Só galera, seguinte, eu tô iniciando mais um vídeo aqui, vocês vão ver o que eu vou pegar agora. Bota a gente virar aqui, moleque! É agora que eu vou ser perseguido! Velociraptor! Cuidado, devagarinho! Pera. Mano, olha o tamanho desse! Velociraptor! Meu Deus! Cuidado, mano, aqui, mano! Tá... É um dinossauro, viu? Caraca, velho! Aqui, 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 ó! Pega um, velho! De dinossauro! Então para aí pra mim! Pega um! Peguei, velociraptor! Vá assustar o cão, diabo! Não quer? Espera! Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Uma introzinha de boa pra vocês, só pra começar o vídeo, porque, mano, nós temos agora um lugar muito mais, um lugar muito legal. Ai, por que que eu fiz isso? Ai... Vai morrer. Olha o carro, vem até mim. Que medo. Olha o pé, velho. Droga. Não conseguiu pegar? Não tem como, mano, pegar. Mas tem muito, mano. Muito filhotinho, né? Outro aí, ó. Olha isso aí. Esse é um dinossauro mesmo. Não, isso é um dinossauro mesmo. Olha, vai passar pelo carro ainda. Ali, ó. Foi possível. Olha isso. Falo pra você, filho. Hoje é dia. Tô puto, mano, grilo, viado! Eita. Nossa! O quê? Viado, um desse tamanho, viado! Tá, pega! É igual aquele que nós viu. Molecada! O que que tá acontecendo? Tá falta dinossauro. Tá louco! Pô, viado, um grilo também. Vambora, rei, vambora, que ó, nós tá fazendo muita bagunça, mano. É verdade. Você tá louco, minha cara? Bora que vocês vão conhecer agora Nossa Senhora da Aparecida. Simbora! Bom, galera, então vamos lá, vamos começar. Tivemos que colocar proteção nas pernas pra não tomar picada de cobra, molecada. Olha isso. Você mal chega no lugar, você já é obrigado a colocar um negócio pra você não ser picado por cobra. Tomara que eu consiga sobreviver as dias. Toda tranquila? Posso apertar aqui na mão? Pode. Toda tranquila? É gaúcho ou de onde é? Ah, paranaense mesmo. Paranaense? Isso. Tô contigo. Tô contigo. Então bora, rapaziada. Bora que nós vamos tentar sobreviver esse... É esse lugar aqui por um dia. Galera, vamos lá, vamos começar o passeio. Eu que vou dirigir o trator. Nossa, moleque, que bagulho, Jurassic Park. Que isso, fundão tem sol. Vamos lá, molecada, vamos sobreviver esse lugar que é por um dia. Ou dois dias, três dias. Mano, você tá louco, esse negócio aqui vai capotar. Ai! Você viu? Bem que ele... Olha! Nossa Senhora! Cuidado aí, molecada. Mano, se ficar com a... Oi aqui. A pedra do índio velho. Olha isso, cara. Já imagina se o Renato estivesse na boleia? Nossa. Nós já tínhamos virado. Vamos, molecada. Já vai conhecer uns lugares muito loucos agora. E todos os lugares, assim, são complicados. Mas vai dar certo. Por que sobreviver, meu Deus? Por quê? Nossa! Corta, trator! Olha aí, galera, que legal. Essa aí que é a pedra que tem o índio velho. Galera,
galera, tamo indo, vamos pra Lagoa Azul. Tô aqui com o nosso guia aqui, você vai fazer o seguinte, você vai trollar os moleques. Vai chegar uma parte aqui agora, você vai ter que falar assim, gente, aqui é uma parte que tem muita cobra, a gente precisa correr bastante, tá? Não, você vai... Ele vai gritar, não, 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 não vai gritar, não. Vai sim. Não vai, só vai. Eles só vão. Você só fala que tem que correr. Fala, gente, essa parte aqui precisa correr bastante, tá? Não pode, não. Não vai, vou esperar você falar. Eles vão sair bloqueados. Você acha que vai? Lagoa Azul vai poder entrar? Não, Lagoa Azul é só pra olhar, só e tirar foto. Assistir filme, né? É. Lagoa Azul é só... Primeira caverna que a gente vai ver, galera. Nossa, caraca, mano. Olha isso, galera. Uau. Pronto, galera. O cara foi explicar aqui que aqui é um cemitério de ossos de indígenas antigos. Molecada, eles falaram que... Como que é o nome dos índios que ele falou? Você é bom de senhor de índio? Catuapé. Catuapé com vocês. Índios Tupinambá. É isso? Não, eu esqueci o nome. Não. Alguém lembra o nome? Borádia. Borádia. Tupi Guarani. Então, Bob, então. Vamos descer o... Dragão. Nossa, seu bagulho é nervoso. Milhões de ossos. Ossos de indígenas aqui. Eu acabei de descobrir que tem 1,5 km de caverna pra dentro. Um quilômetro e meio, velho. Ah, que bagulho bonito, mano. E como que é o nome dos índios que morreram aqui? Índios Borolos. Ou seja, quando os índios morriam, eles eram enterrados aqui dentro, sabe? Bom, Léo, vou com você porque você tá com a lanterna. E aqui agora é o quê? Dá pra tirar umas fotos bacanas. Não, olha isso aqui, cara. É muito bonito demais. A foto, pá. Nossa senhora. Então vamos, galera. A gente vai entrar. Mano, 1,5 km. É, moleque. Por isso que ele tá se sentindo, é. Na parede da caverna é feito por uma abelha. Abelha que constrói uma casinha. Você tá zoando, então? E é uma abelha chamada zangão. E morde doído. É, ela tem. Ela dá umas picadas se deixar. Mas tem aí bastante? Tem. De vez em quando ela tá aqui dentro. Vocês estão entendendo, galera? Por que vai ser difícil sobreviver aqui? Não. Mano do céu, eu tô tirando uma pira aqui, hein? Olha isso, velho. Quase que eu me puxou. É, galera. Deu ruim. Vamos, neguinho. Acabou. Bom, gente, chegamos no ponto final aqui. Ponto final da caverna. Vambora. Achei! Ah, moleque! Achei a mosca, rapaziada. A abelha lá, ó. Olha ali, ó, ó. É aquela abelha ali, ó. Se picar... Se foder. Olha lá, Renata. Olha lá, mano. Se aquela abelha picar o C, tipo, já era. Bora, rapaziada. Só, hein? Vambora. Que vai ser legal, hein? Bom, galera, essa aqui é a Lagoa Azul. E, mano, eu falo pra você, é outra caverna. Legal, né? É. Só que a outra eu achei mais legal. É, quer dizer que não dá pra entrar porque tem água. Não pode nem relar na água. Não pode fazer nada, na verdade, aqui, gente. Só filmar. Olha lá o Gui, ó. O Gui, acho que já fez umas 60 fotos. Ó, vocês podem ir. Tá sacando, hein? Não dá um se vlogando. Olha só, rapaz do céu, que bagulho legal, hein? Bonito, hein, gente? Beleza, mais uma caverninha visitada. Aí, galera, agora a última caverninha, caverna Kyogo Brado. É uma caverna que a gente atravessa a caverna, tá ligado? Nossa, Léo, que legal, hein? Aqui, ó, caverna Kyogo Bravo, cabe Kyogo Bravo. Proibido fumar. Atenção, por favor, não tocar nas paredes da caverna.
Vou ler em inglês pra vocês. Please do not touch the wells of the cave. Acertou. Prontinho, galera. Saindo da caverna agora. Fiz a thumb ali mais ou menos do jeito que eu queria. E muito bonito, mano. Vou querer uma aqui. Nossa, mano, olha isso. Ui, ui. O Rod vem aqui, Léo. Aonde filma? Caraca, mano. Bora, bora que a gente vai almoçar. E daqui a pouco a gente vai voltar e vamos conhecer as cachoeiras. Caraca, é grande, hein, mano. Entrou, ah, já era. Pronto. Tá vendo, gente? Por que tá difícil aqui pra sobreviver? Eu vou resumir aqui pra vocês, então, as cavernas. A gente acabou de entrar em uma outra aqui. Eu nem filmei muito, porém, todas as cavernas a gente tinha possibilidade de encontrar jararaca, cobra, aranha. Você viu aquelas moscas gigantes que, mano, se picar é dolorido. Então, assim, é um lugar que você, tipo, tem que vir um pouco preparado. Eles dão isso aqui porque realmente tem muita cobra. Porém, conforme, né, tem muita expedição, dependendo do horário que você vem, elas já vão se afastando e tal, então fica um pouco difícil de você encontrar elas, mas é um lugar, assim, um pouco perigoso, tem que tomar cuidado, tem onça, tem, mano, tem muito bicho aqui também, tá ligado? É como se fosse uma floresta, então, assim, sobrevivemos as partes das cavernas, daqui a pouco a gente vamos conhecer as cachoeiras, e aí a gente, de tarde, vamos finalizar esse vídeo aqui pra vocês, tá bom? Muito bonito, gostei de tudo, experiência única poder estar aqui, e pra você que é aqui da região, um beijão, tamo na sua cidade, tamo fazendo uma baguncinha. E é isso, vambora. Bom, galera, depois de... Ai, mas não sei quanto tempo desse sol escaldante. Olha isso, mano. Gente, tá muito calor, galera. Ó, agora já são quase 2 horas. A gente já almoçou, fez bastante coisinha. Voltamos e vamos conhecer agora algumas cachoeiras. Que, inclusive, nesse lugar foi onde uma cobra picou o cara. Então, assim, só pra vocês entenderem pelo título do vídeo, que é a gente tentar sobreviver às cavernas. Um dia aqui, olha só, galera. Então, tomar cuidado. Ele falou pra tomar cuidado nas bordas, assim, ó, que as cobras gostam de ficar, né, nesses negócios, assim. Então falou pra tomar cuidado, e assim não dá B.O. Bom, agora é hora de se banhar, de molhar um pouco. Ai, que bonito. Nossa. É essa a primeira cachoeira? Ah, então vamos entrar, né? Veio até aqui pra não entrar? Uma cachoeirona? É, pulava de ponta. Mas tá. Tem. Ele falou que tem, mas não tem. É aqui ainda. Então eu vou esperar. Eu vou esperar. Alguns centímetros depois. Bom, galera, vamos entrando. Ah, que delícia. Tá gelado, cara. Vai, você que sabe. Você tá propício, hein, mano. Tá gelada. Eu não aconselharia, de coração, vai entrar. Vai dar choque térmico. Ah, vai dar um choquinho. Vai, então, tia. Não. Ah, mas eu vou falar pra você, nós veio até aqui pra não se molhar. Hã? Mais 4 cachoeiras? Ah, molecada, eu nem me molhei ainda, seja o que Deus quiser, vai doer, mas... Tá gelada a boca! Puxa, agora vocês vão ver. Você tá de novo, pra... Opa! Ó a câmera, ó a câmera. Vem cá, gordinho. Nossa, tá... Então, só um pouquinho. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Não tá gelada, não. Não tá. Bom, galera, vamos curtir.
Chama, rapaziada! Viagem do líder! Chama! Olha isso, mano! Chama, Fabrício! Chama! É louco, que lugar lindo, mano! É, rapaziada, com essa vista, nós finalizamos a primeira cachoeira tentando sobreviver. Galera, essa abelha aqui acabou de picar o Gui, mano. Olha o tamanho da abelha. A abelha... Olha aqui, abelha. Olha isso, mano. Ela acabou de picar o Gui. Eu falei que é sobrevivendo. Sobrevivendo, Gui. Lembra que eu falando do dragão na caverna? Dragão na caverna, é esse? Zangão. Hã? Zangão. Essa aí, ó. Bom, a gente testou só que, agora. Só que essa aí é um filhotinho. Ô, ele falou que essa deu o filhotinho que picou você. Mas picou mesmo, Gui? Já joga na água. Ai, que dor. Hã? Rapaziada, se liga nessa take. Vai, Gabi! Quem vai? Vai, Gui. Próximo. Vai, Gui. Vem, Gui. Isso, aqui, ó. Vem aqui, ó. Não, Gui, só pular ali, ó. Daqui, ó, seguro. Vai lá. Vamos, Gui. Na estaca, pular. Não, tem que pular. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai lá, quem vai pular pra me pegar aqui? Acabei de pular, molecada. Ali, hein, Boca, ó. Aê, certinho! Certinho, mano, vai lá, Ré! Vai, já acabou. Bom, galera, chegamos aqui na pousada, já tomei um banhinho, já tô tomado banho, tá tudo de boa, tamo aqui refrescando. Porém, chegamos, graças a Deus, sobrevivemos, deu tudo certo. E é isso, gente, chegou gente nova também no pedaço. Obrigado. A gente vai fumar um narguinho agora. Eu tô fumegando, moleque. Narguela. Fumar um narguinho aqui agora. E é isso, gente. Amanhã a gente volta com mais vídeos. Vamos ver o que a gente vai aprontar. A gente tem um dia livre aqui amanhã. E cada um pensou em fazer um vídeo legal, alguma coisa diferente pra poder trazer de conteúdo aqui, tá bom? Eu vou indo nessa. Muito obrigado. Valeu. E até o próximo vídeo. Galera, essa takezinha aqui do meu vídeo antes de acabar é só pra antes de acabar. Por que que vocês acham que aqui é complicado? Olha isso aqui. Pega uma garrafa, ó. O escorpião, mano. Caraca, Boca. Ó. Olha isso. Preto ainda, viado. Caramba, Márcio, como é que você viu isso aqui, mano? Já aproveitando aqui a take, o Márcio tá aqui. Oi. Guilherme! Nossa, viado, um escorpião. Um escorpião, corre. Pô, sabe o que que é o foda? Que esses bichinhos aí... Você tá marcando, ele pica mesmo, tipo... Pô, passou perto do Renato ali, ó. Nossa, passou... Mano, triscando você. Não, né? Eu passei repelente. Ah, vai resolver muito. Galera, essa tiquezinha não ia ter, tipo, eu já tinha finalizado o vídeo, hein? Escorpião, mano. O quê? Um escorpião? Mano, gigante, viado. Mentira, mano, o cara me acordar agora. Quase mordeu o Renato. Galera, olha aí. Não, é pior que é mesmo, ó. É pequenininho, mas isso aí derruba um cavalo, meu amigo. Que isso, mano?